Soubemos notícia, esse é o início do livro, não é? uh, e o primeiro, vamos dizer assim, capítulo né, é Adonias. Então, soubemos notícia do avô Raimundo Caetano, bem antes da travessia dos Inhamuns. A saúde dele agravou-se e a festa de aniversário poderá não acontecer. Penso em voltar para o Recife, obedecendo a pressentimentos de desgraça, Receios que me invadem em todas as reuniões da família. Davi e Ismael consultam-me com os olhos. Temem que eu desista da viagem. Não dependem de mim pa para continuar, mas sou eu que intervenho nas disputas entre eles. Desde quando tocávamos rebanhos de carneiros e feri o calcanhar numa tarde como essa. Tudo se assemelha ao passado até os caminhos repetidos e o silêncio dos mortos. Fantasmas que andaram como ando, ansioso e de humor deprimido. Há algum tempo dirijo o carro sozinho, os primos subiram na carroceria da caminhoneta. Expondo-se ao sol e à poeira do final de tarde, num mês de dezembro com prenúncios de chuva. Tamanha beleza é pura armadilha. Preciso de lentes para abstrair o azul do céu, as nuvens de cinema épico. O calor me, me enfada. Ele vem de, das pedras que afloram por todos os lados, como planta rasteira. Nada lembra mais o silêncio do que a pedra, matéria-prima do sertão que percorremos em alta velocidade. E aí vai. É, é, o que eu. O que eu Percebo, é, é, eu até estava comentando com a minha filha, né, lendo ontem, relendo no, no sofá, exatamente essa cena, você fala do cinema aqui, mas a gente está aqui lendo o seu texto e a gente está numa tela, numa grande tela também uh, de cinema. Eu queria que você falasse para a gente como é essa construção uh, do teu romance, né, porque é, é um romance mas com uma característica muito peculiar tua, né, com um traço muito próprio teu, por favor.